Motoga Live na área, rapaziada. Como é que vocês estão? Chique? Maravilha. Esse pedaço a gente ficou aí com a conversa em cima da moto. E aí eu vou narrar pra vocês aí. A gente tinha acabado de sair da cachoeira ali de Cunha. Eu perdi ali, né, de gravar ali. Até tive que trocar a bateria da GoPro. E como a gente tava com o pessoal ali, né, na cachoeira ali, o pessoal que tava de moto, nossas esposas que tava de carro, a gente começou a conversar, fui tirando foto aí. Eu vou deixar umas fotos aqui do lugar aí pra vocês verem. Mas a gente tinha acabado de sair ali da cachoeira. Estamos indo em rumo à Serra ali de Cunha pra Paraty, né? Esse pedaço aí é bem top. Lugarzinho bem gostoso de andar aí. Maravilha, meus queridos. Se que não é inscrito ainda, se inscreva, curta, compartilhe nossos vídeos, nosso canal. Tem muito vídeo aí, tem viagem, muita coisa ainda para acontecer. Estamos aí com algumas programações aí para lançar alguns vídeos novos aí. Estamos aí se organizando também para voltar com os test rides aí, né? A gente fechou já com a BMW, fechou também com a Suzuki para poder estar gravando as motos. Então fica aí ligado aí que vem coisa boa, vem coisa nova aí no canal. Vou botar aí um áudio aí, uma música aí de fundo até a chegada da serra aí, né? Então já vai se inscrevendo, deixa seu like, deixa seu comentário. Você conhece já essa estrada aí, você conhece esse percurso, já fez ele? Deixa inscrito aí, né? Vamos bater um papo aí. Entra também lá no MOTOKA Live lá no Instagram e acompanha a gente lá. Tem foto já da cachoeira, tem muita coisa lá que a gente fez essa viagem aí. Maravilha, meus queridos, fica aí com uma parte da viagem aí. A gente desceu a serra toda aí e acompanha aí esse rolê. E eu vou colocar agora aí uma música para você poder estar acompanhando aí e vendo aí a descida da serra aí de Cunha para Paraty. Maravilha? Deus abençoe. Opa! Agora a gente começa a descer a serra de Cunha para Paraty. Depois de ter passado na cachoeira, acabou a bateria da GoPro. E aí tive que trocar lá, não consegui gravar a cachoeira. Mas vou deixar umas fotos aí. Agora nós vamos descer a serra. Vamos ver como é que tá. Eles estavam reformando aqui, mexendo, porque caiu um monte de barranco aí. Agora vamos ver como é que ficou isso aí.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a time, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. É, na Serra do Paraty. Nós estamos dentro da habitat dele. É. Ai. Ah, tem que perder o medo. Ah. Mas eu também travo no avião. Mas na moto ela não indica, eu ando a 200 por hora, ela tá nem aí. Vai longe, vai andar 200 por hora onde dá pra andar, né? Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. Eu tô descendo primeiro, tô na minha mão, o cara quer que eu pare. É demais, né? So if I play dead,